Uma boa tarde, gente. Que nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos vocês. Um grande abraço a todos. Sejam todos bem-vindos ao meu canal. Obrigado a você que está chegando agora, está participando comigo. Um grande abraço a todos vocês. Deixe seu like, gente. Compartilhe o vídeo. Deixe seu comentário. E vamos ao vídeo aqui. Ó, gente. Já tem um vídeo no canal já daqui. Quando foi trocado o fogo. Como é que tava? Hoje passei a grade, ó. Olha como é que tá. Tem só agora os pés de azeitona para arrancar e alguns tocos que tá morto, mas precisa de arrancar que é grande. Quantidade de terra que eu fiz aqui hoje, gente, ó. Ali é beirando o córrego. Até aqui, gente, faltou diesel. O diesel tava pouco aí para não dar entrada de ar no trator. Eu parei, fui almoçar. E falta pra aqui agora. Lá pra frente não tá aquele mato verde. Tem que dar um jeito pra tocar fogo. Ali, ó. Aquilo ali vai ser tudo tirado. Certo? Aqui dá pra eu passar a grada ainda, gente. Quando chegar diesel, aí eu passo a grada aqui, se Deus quiser, nos cantos que dá pra passar. Essas boladas de mato, vou arrodeando, contornando elas. Alguns pés de mato que dá para derrubar, eu derrubo. Isso que não dá, fica para trás. Terra boa, viu, gente, ó. Há mais ou menos 13 anos e meio, gente, eu plantei batata doce aqui, ó, nessa frente aqui, ó, que eu estou mostrando para vocês. Plantei batata doce. Desmanchei os lombos hoje, ainda tinha lomba, o lombo ainda estava quase perfeito, para passar de lado no trator, salta muito, aí eu só aqui em frente, assim, ó. Aí desmanchei eles, aí é pronto. Agora quando for passar grade, pode passar assim, atravessando de frente, mas do jeito que tava, não dava para passar atravessando não. Ficou bom, viu, gente? Gostei do resultado, graças a Deus, deu tudo certo. Tem alguns trocos assim, gente, ó, coberto pela terra. Mas não danifica o trator, o pneu do trator, nem a grade, dá para passar tranquilo, né? Aí vai vir a máquina para arrancar esse toco de sabiazeira que ficou, ou de sabiazeira não, de azeitona. Isso é toco, ó, de azeitona, tá vendo? Mas a grade dá para passar por cima sem problema nenhum, tá vendo aí, gente? Tô muito feliz com o resultado do serviço. Aqui, gente, tá para entrar por aqui com o trator. É capim, né? Vai contornando esse pé de árvore maior. E aí dá para mim entrar por aqui pelo meio devagarzinho, né? Com cuidado. Para não danificar o trator. Não gravei cortando a terra, gente, porque eu sozinho não tem como eu gravar. Dirigir e gravar, né? Aí eu preferi mostrar após a queimada e após ter gradeado aqui a terra. Aqui é um toco de azeitona, tem que ser arrancado. O capim grande, gente, aqui você para bater o trator, torar o eixo. Tora ligeiro, viu? Que é ferro fundido, não aguenta muita pressão. E aqui, gente, ó. Sabiazeira aí, ó. Isso vai ser tudo tirado na máquina. Rendeu bastante, gente, o serviço. Rendeu bastante mesmo. Graças a Deus. Mostrando aqui o resultado pra vocês, gente. Vocês vão acompanhando aqui o meu dia a dia. Mostro de tudo aqui, gente. De animal, plantação de capim, cerca, o meu dia a dia, tudo que você imaginar, no dia de um camarada que mora na roça, tem, viu? Tem muitos vídeos no canal. Quem está chegando agora, se inscreva no canal, e vão vendo os vídeos que tem para trás, que tem muita coisa interessante, gente.
né? Eu passando conhecimento e também adquirindo conhecimento, né? Que tem gente que é inscrito no meu canal, me dá, deixa seus comentários com opinião, eu aceito de bom grado, né? E levo para o meu dia a dia aqui, as opiniões que é bem, são bem-vindas. Eu vejo que tem resultado para mim, eu coloco em prática aqui. E aí a gente vai passando conhecimento de um para o outro, né, gente? Porque a gente nunca sabe de tudo, estamos sempre nós estamos aprendendo um com os outros. Ninguém tem o conhecimento de tudo, nem de nada, né? A gente tem que prestar atenção em quem lida no, no, na, na vida, né? No campo, e tem ideias diferentes. Às vezes a gente faz uma coisa de um jeito, outra pessoa faz de outro. É mais fácil de fazer e mais rápido, né? Não cansa a gente tanto, né? Isso aí é bom para todos nós adquirir esse tipo de conhecimento, né? E graças a Deus eu estou muito satisfeito, muito feliz com o resultado aqui da terra. Depois dá outro corte aqui, gente. E aí ela fica primeira, viu? Mas aqui merece mais uns dois cortes ainda, que é para ela ficar boa, viu? Um corte só não fica do jeito que eu quero, não. Aí o próximo corte já quebra mais esse torrão, esse bolo de terra. E no terceiro corte já deixa a terra bem fininha. Aí pronto, aí você pode jogar o capim e passar a grade, gente. Um inscrito meu me perguntou como foi que tempo foi que eu plantei o capim, se tinha chovido, ou se foi na terra seca. A terra estava seca e a terra realmente estava seca. Com 3 dias depois choveu, mas aí, gente, para você jogar o capim na terra, com o período de chuva desse que a gente tá, a gente tem que cobrir o capim. Eu passo a grade, gente, eu passo a grade mais ou menos de 1 centímetro a 1,5 centímetro, ela encostando no chão. Não pode descer muito a grade, porque senão vai cobrir demais o cimento do capim e o capim vai ter dificuldade para nascer e não nasce. 1 centímetro, 1,5 centímetro, gente, é o suficiente. Aí pode passar 3, 4 dias sem chover, até mais, gente, que não tem problema. Tem uma cimenta aqui que a gente plantou, passou uns 7 dias a 8 sem chover, e choveu, deu uma chuvada boa, e ele germinou todinho. Tá uma coisa linda o capim. Então é isso aí, gente. Vou aqui mostrar aqui para vocês. Vocês veem aqui a terra gradeada e vê a paisagem. Ali na frente é a mata do quartel do exército. Se estende até a aldeia. Tô devendo um vídeo para vocês, gente, de fazer um vídeo seguindo essa mata até a aldeia, próximo de Camaragibe. Quando eu sair, eu faço isso para vocês. Então é isso aí, gente. Todos com Deus, um grande abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente.